Aí, iniciando mais um shorts. Ó a fogueirinha nossa. Vamos começar a mexer no chalé lá. Colocar as outras teias, cortar aquelas sobras de telha lá em cima. Tô esperando o amor fazer o café ali, ó. Tá ali fazendo o café ali. Falou, não filma eu. Eu tô aqui sentadinho na cadeira aqui, ó. Agora eu vou colocar a roupa pra secar. Ontem deu um temporal, se molhamos. Vou colocar a roupa pra secar aqui do lado da fogueira. Beleza? Valeu!